pensa-se numa visão de mundo pós-morte que inclui três elementos: o céu, o paraíso, o inferno e um elemento intermediário que é o purgatório. Então, num certo sentido, as festas religiosas, e no caso o Círio de Nazaré, são também uma representação desta visão. Enquanto gente que passa, reza e chove, enfim, soltar cordões de pássaros, deixa que ateu até seja, ninguém está condenado, ninguém está aprovado, fogo nas fitas, em braços que acendem velas pra Deus gerar, mas eu me canso, e eu não sei, já foi o circo, e agora vai ser o circo. Botaram o tapete, o tapete tá certo, vai, maravilha, amiguinho. Abre aí, abre aí, abre aí, abre aí, abre aí. Esse negócio de adorar imagens, isso é feito pelo mundo do homem, né? Porque você não viu, você não conheceu os personagens, você nunca viu a mãe de Jesus, né? A imagem de Jesus. Vamos, eu tenho que ficar pra fazer essa Não, é aqui que eu decidi fazer, isso